Space. Blue Space. Faz diferença? Faz. Por quê? Porque depende, porque a galera vem nas bichas.
diária. Barra bunda. Barraqueta. O que tem a cozinha com a letra A? Marcaio! Olha, vocês estão fazendo perguntas a qual eu tenho várias pessoas que me seguem, então eu não vou. Aí, ô. Simone e Simaria. O que tem a cozinha com a letra A? Oi! Caralho, o microfone de novo da porra. Calma, senhora, você caiu? Não, ele matou. O que tem na cozinha com a letra B? Arcano! Com a letra A, desculpa, tô louco. A letra A? Na cozinha. Isso. Ai, tem tanta coisa, gente. Armário! Armário não, Pires. Na minha cozinha não tem armário. Mas quem tem dentro do seu armário? Ah, tem bolacha, tem açúcar, tem danogado. Tem leite condensado, creme de leite, leite de coco para fazer manjar, tem gelatina em bolão para dar pulo, uma cor, tem... Tá respondendo? O que tem lá mais no paletá? Ele já falou tudo, acabou as coisas, ele já falou e comeu. O último que tem no shopping com a letra T. E... T de tatu. Com o shopping. Olhando pra vocês, não é uma língua bebê. Quando ele tá bem assim, dá uma língua. Sim, eu só falei pra ele pro JR. É, JR, eu falei. Ah, eu mesmo salvei. Sim, Tiffany. Tiffany. Ah, eu só tô rindo dessa forma. É... Toma, toma, não lembra nada. Boa. Ó, dá um truque. Que tem no shopping, vai levar texto, tá tudo. O Google vai adrenalinho. O quê? Tensão, né? Olha só, lembrou. Você ou Luzana Vieira? Ah! O que tem no shopping para ir pra T? Qual shopping, meu amor? Se for shopping lá, isso é horrível. Se depender do shopping, ela vai em um que tem cada letra B. Quem que você vai? Que vem do quê? Tapioca. Do norte. Recife, Pernambuco. Formando uma fila, respondeu certo. Aê, você está assistindo muito ratinho. É o que eu quero só ver o que vai acontecer aqui. É. Ele disse esse sofá daqui? Tá boa. Tá pronta? Só passa a mangueira. A plateia pode ajudar. Só passa a mangueira quando acertar. Senão vai ficar cheio até estourando com a cara. Tá pronta? Uma pessoa que deve. Qual o nome da certidão?
Gente, olha lá, dá um tchau de vista aqui pra gente.
verde. Também já foi Miss? Vem, vamos ver. Três tipos de Miss. Passa por baixo, ó. Rapidinho, meu amor. Só um jeitinho. Por favor. Olha aqui a diferença. Miss São Paulo, Miss Confolândia e você. Miss? Peraí, já não sou Miss. Ah, você não? Qual é seu nome? Paola Stone. Excuse me? Paola Stone. É um bicho fácil. Qual é seu nome? Paola? Paola Stone. Dá pra você, Paola. Brasil. A próxima manhã de Brasília. A Miss São Paulo é da onde? São Paulo. Olha que pergunta boa. Deixa. Ai, foi o ó. Ai, a bolinha soltou. E de São Paulo é de São Paulo. Você trabalha com quem, amor? Com o mestre é Marte, a noite você treina aqui embaixo do cabelo. Tá bom? Afasta um pouquinho. Isso também. E você está passeando em São Paulo? Não, eu estou morando na Lopes agora, em São Paulo. Está morando, vamos lá, alegria. Que lugar aqui em São Paulo? É, Itaquera. Itaquera? Tem nada a ver com isso, né? Por que você pega sempre a rachada para ir embora? Porque eu corto o caminho passando na Consolação. Porque ali pela radial é muito trânsito. E quando eu chegar na Avenida Paulista, eu corto o caminho. Você vai na Paulista? Esquina com Consolação. Mas aí eu corto o caminho ali pela radial. E São Paulo mora onde? Mora no ABC, Paulista. ABC você trabalha com? Sou cabeleireiro marcador. Chora, viado. Por que eu suspeito da Miss? Não, eu não tô falando nada. Só queria falar pra ela que Calcanhar também é perto. Deixa! E você? Primeira vez na Cruz Fez? Não, primeira vez. Para! Ah, pega essa sandalinha de luz, vamos lá. Queria agradecer, manda um beijo pro público da Cruz Fez. Muito obrigado. Obrigada mesmo. Aplausos, gente, que é rápido por causa do horário. Obrigada, voltaram, né? Obrigada a você também, meu amor. Não vai vender nada. Miss, a próxima missão. Olha, chutou meu pé, caralho. Obrigada a você também, fofa. Obrigada. Gente, dando continuidade. Obrigada. Obrigada é pra sair. É pra sair, viada, ainda tem mais show. Obrigada, vai te fuder. Você entrou mal da menina, vai te pegar lá fora. Vamos falar rapidamente. Ô, bicha, tem show, viado. Ah, tomar no cu. Vamos então falar de coisa boa pra você. Algum ativo na boate? Ninguém respira, né? Quando a gente fala de ativos, como fica, ó? Gente, deixa eu fazer um convite rapidamente a vocês. Eu estou todo domingo no Teatro Rússio Bar com uma peça, o nome dela é Valdemar. E eu queria convidar todos vocês, quem pegar esse flyer já tem desconto. E quem quiser deixar o nome na lista, pera, eu vou estar ali embaixo. Quem quiser deixar o nome na lista, a bicha já deixou cair. Ah, tomar no cu. Não, não dá pra bicha. Eita. Ficou falo mesmo. Essa bicha achou que eu não tenho idade. Você quer me mamando? Ô, gente, já vou, hein? Ah, eu não saio. E eu quero dizer do meu livro, quem tiver afim, do meu CD maravilhoso, vou estar ali embaixo. Vocês sabem, uma doirinha que fica ali embaixo como? Chapelaria, entendeu? Então vamos lá, quem quiser falar comigo. E eu queria só fazer o último convite, terça-feira agora, é, a
leitura, terça-feira, às 20 horas, 20, 21, quem quiser.